Eu vou, pé! Mais uma vez, o tanque chegando às Elias, o grande responsável desde a primeira Romaria, há 23 anos atrás. Grande amigo, grande paraibano, as Elias, por si. Também acompanhando sempre a vereadora Manuela, né, desde a primeira Romaria, acompanhando esse trajeto aí. Sabemos que durante 10 dias de cavalgada não é fácil. Esse ano, por exemplo, né, nós tivemos nos primeiros dias, pegaram muita chuva na estrada, dormindo algumas noites, até com a roupa ensopada. Mas a fé em São Sebastião sempre manteve firme cada um desses romeiros que durante 400 dias tiveram na estrada percurso Barra Mansa, São Sebastião do Caraíba. Musical Oleira de São Jorge, da cidade do Carmo, abrilhantando assim a chegada dos nossos romeiros aqui em São Sebastião do Paraíba.